Item 11, processo 48.500, 16.34, 2002, dígito 0. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para alteração da norma de organização número 15, que dispõe sobre o acesso à informação de natureza pública apresentada à ANEEL em qualquer suporte, observados critérios de restrição das matérias de caráter sigiloso. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Por meio da portaria 83 de 2004, a ANEEL aprovou a norma de organização número 15, a fim de regulamentar a classificação, o tratamento e a gestão da informação de natureza pública, bem como os critérios de sigilo e integridade. A portaria 979 de 2008 alterou o inciso 5 do artigo 11 da norma de organização 15, que trata do tratamento reservado a ser conferido a estudos de inventários de bacias hidrográficas com potenciais hidrelétricos. Em 17 de agosto de 2010, a SGH solicitou à Comissão Permanente de Avaliação de Documentos Sigilosos nova alteração desse dispositivo. Durante a 35ª Reunião Pública Ordinária, realizada em 14 de setembro de 2010, a diretoria reforçou a necessidade de adequar o tratamento reservado conferido aos estudos de inventário por meio de determinação da CPADS e a SGH, no sentido de colocar à disposição de todos os estudos de inventário já entregues para análise da ANEEL, que já estejam com situação de conflito definida e que ainda não tenha sido iniciadas as análises para contestação pública. Em 9 de novembro, a Secretaria-Geral encaminhou a todas as unidades organizacionais o memorando número 9, a fim de obter contribuições internas para adequar a norma de organização, em especial quanto aos assuntos referentes a documentos e informações com tratamento reservado. E por meio da nota técnica número 2, de janeiro de 12, a Secretaria-Geral apresentou proposta de aperfeiçoamento da norma. Durante a 7ª reunião pública, de 6 de março de 2012, a diretoria decidiu pela abertura da audiência pública, número 13, visando colher subsídios e para o aprimoramento da minuta de norma. As contribuições recebidas na audiência pública foram sintetizadas na nota técnica 45 de agosto de 2012, por meio da qual a SGE fundamentou o aproveitamento ou não das sugestões. E em deliberação adotada durante a 35ª reunião pública, em 18 de setembro de 2012, a diretoria decidiu editar revisão da norma 15 por meio da portaria 2365 da mesma data, publicada no Boletim Administrativo de 8 de outubro. E com a publicação do decreto 7.724, que regulamenta a lei 12.527 de 2011, a famosa lei de acesso à informação, detectou-se ser necessária nova revisão da norma de organização número 15. A Secretaria-Geral promoveu outra rodada de consultas internas para adequar o texto da norma de organização aos dispositivos legais mais recentes e, para tanto, foi encaminhado o Memorando Circular número 2, de 2013, o qual solicitou às unidades organizacionais que informassem a SGE quais assuntos se enquadrariam nas disposições da lei e do decreto mencionados. Em 19 de abril, por meio do Memorando Circular 7, a Secretaria-Geral solicitou às diversas unidades organizacionais com grupos de segurança sob sua responsabilidade reavaliar a necessidade de manutenção no sistema eletrônico de documentos da ANEEL. E, mediante a nota técnica 32, a SGE apresentou o fruto de análise consolidada do material apresentado pelas unidades organizacionais, proposta de alteração da norma 15, que dispõe sobre o acesso à informação de natureza pública apresentada à ANEEL em qualquer suporte, observados critérios de restrição das matérias sigilosas. Na mesma data, foi designado, então, mediante sorteio público, o relator da matéria ao relatório. Procuradoria. Trata de proposta de abertura de audiência pública com vista à alteração da norma de organização 15 da ANEEL. A proposta tem fundamento legal na Lei 2527, na Lei de Acesso à Informação, no Decreto 7724 de 2012. A Procuradoria examinou a minuta da nova norma de organização sob aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser submetida à audiência pública.
Em decorrência das novas exigências legais, todos os órgãos da administração pública estão obrigados a publicar anualmente as informações sigilosas classificadas segundo os termos da LAI, bem como aquelas desclassificadas no mesmo período. E diante disso, a SGE, área responsável pela implementação da LAI na ANEEL, com subsídios fornecidos pela área de gestão documental da Superintendência de Gestão Técnica da Informação, analisou a situação atual do tratamento das informações quanto à restrição de acesso. Consoante os dados levantados pela SGE, entre 2006 e 2013, 99,5% dos documentos e dos processos tramitados na ANEEL foram classificados como ostensivos e apenas 0,5% deles possuem alguma restrição de acesso. Em análise da LAI e do seu regulamento, realizado pela Secretaria-Geral, as informações com acesso restrito podem ser classificadas da seguinte forma: como sigilosa, privada, pessoal, documentos preparatórios ou sigilosas com base em outra legislação. E com base nessa classificação e na análise dos dados coletados, a Secretaria solicitou às unidades organizacionais, por meio do Memorando Circular número 2, que fossem elencados os assuntos que eventualmente se enquadrassem nessas descrições, de forma a contemplá-los em revisão da norma de organização número 15. Em resposta, a Secretaria-Geral recebeu informação procedente das diversas unidades organizacionais e está aqui a síntese no quadro 1. E após interações com as unidades organizacionais e com o grupo de trabalho responsável pelo atendimento à LAI da ANEEL, a SGE constatou que atualmente na agência não há documentos que justifiquem a classificação de sigiloso com base na LAI. Foram identificados, no entanto, documentos aos quais pode ser conferido acesso restrito, pessoal, privado e preparatório. Nesse sentido, a Secretaria-Geral assinalou a necessidade de alteração do artigo 10 da norma de organização número 15, que trata dos assuntos que devem receber tratamento reservado da ANEEL, tendo em vista que a LAI e o seu regulamento levam à readequação dos assuntos considerados de acesso restrito no âmbito do poder público. E a nova redação do artigo 10 passa a ter o conteúdo disposto no voto. Em decorrência da proposta de alteração do artigo 10, da norma 15 e da assimilação dos conceitos ao longo da discussão acerca do processo de implementação da Lei de Acesso à Informação, sobretudo nas questões referentes à restrição de acesso, sigilo, informação pessoal e documentos preparatórios, a Secretaria-Geral sugeriu ainda os seguintes ajustes. Então, inclusão do artigo 7A e alteração do artigo 29. Para aqueles documentos eventualmente classificados como sigilosos, deve ser observado, então, o disposto no artigo 31 do Decreto 7724, o qual determina a elaboração para cada informação classificada de um termo de classificação de informação, TCI. Passo a leitura do dispositivo. Com apoio nessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.00.1634.2002, dígito 00, voto por instaurar audiência pública de 18 de dezembro a 26 de janeiro, para colher subsídios quanto ao aprimoramento da norma de organização 15 e disponibilizar na internet a nota técnica 32 que dá subsídio ao estudo. Eu voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a gente decidiu por instaurar audiência pública na modalidade intercâmbio documental de 18 de dezembro a 2014 a 26 de janeiro de 2015, para colher subsídios quanto ao aprimoramento da norma organizacional número 15, que trata do acesso a informações de natureza pública apresentada à ANEEL em qualquer suporte, observados os critérios de restrição das matérias sigilosas. E disponibilizar na página da ANEEL, na internet, a nota técnica 32/2013 da SGE, de 29 de julho de 2013, e a minuta de portaria. Próximo item.